Olá pessoal, eu sou o maestro Gabriel Heinz Kirato e gostaria de convidar a todos para o espetáculo que está entrando em cartaz no Teatro São Pedro. Na primeira parte, palestra sobre pássaros aquáticos do compositor americano Dominique Argento, estrelando Lício Bruno. Na segunda parte, temos O Canto do Cisne, estreia de uma ópera brasileira de Leonardo Martinelli, com Eliane Coelho e Mauro Vrona. São duas óperas muito tocantes, muito profundas, que convidam o público a refletir, entre outras coisas, sobre a importância da arte. A direção é de Lívia Sabag e toda a equipe conta com excelentes profissionais, queridos parceiros de trabalho. Venham!